isso juntem-se a nós. Temos ensaio na próxima segunda, outra segunda seguinte, o concerto é só no dia 30, por isso venham. Eu estive a ensaiar na Águas Baixas, se portaram maravilhosamente bem. Nesta é a parte, eu sou sempre o melhor naipe que ensaia. Portanto, os baixos que eventualmente ainda não vieram têm que vir é para se juntar a fazer publicidade aqui ao concerto, que vai ser um concerto memorável. Obrigado e apareçam. Olá, então, muito boa noite. Eu sou o Sérgio, estive a ensaiar os tenores com o concerto espiritual Deus Caritas Est. É um privilégio trabalhar com esta gente. Apareçam, quem ainda não tem a oportunidade de poder ensaiar, ensaios na próxima segunda-feira. Bem-ajo. Ai, opa, isto é muito complicado. Olha, eu estive a ensaiar o naipe Sopranos, que é o naipe mais complicado, porque elas portam-se muito mal. Não, estou a brincar. Foi muito bom começar o trabalho hoje assim. Veio muita gente, esteve com um coro muito, muito, muito bom. Os cânticos só que não são nada fáceis, são desafios para uns mais do que outros, mas acho que no conjunto vai ser algo extraordinário de ouvir. Acho que todos aqueles que quiserem participar no dia 30, também será uma forma de participar, será uma forma de rezar, mas também de assistir a algo grandioso. São extremamente bem-vindos e eu acho que ninguém vai dar por perdido o tempo que participar. Fiz parte dos baixos deste primeiro ensaio em que queremos preparar uma experiência muito bela e muito feliz e que não seja circunscrita só à Paróquia da Glória. Estão aqui pessoas de vários coros da Diocese envolvidos nesta experiência que desejamos seja a coroação de um ano pastoral dedicado à Eucaristia e à caridade. Venham, que vale a pena.
Bom dia! Pues no.